entrei no negócio de criar Nelore em 1971. Eu sempre gostei de fazer o negócio, fazer sempre muito bem feito o que fizesse. O Brasil, hoje em dia, nós chegamos a ser os maiores exportadores de carne por causa da qualidade desse gado que foi sendo produzido. A primeira compra que nós fizemos, nós queríamos comprar um gado VR, que fosse um gado que fosse excelente. Então separou 66 bezerras. Nós começamos o gado com o gado VR, que era o descendente do Carvajal. E depois com o gado do João Humberto, que era Tage e Guadavari. Na realidade, com os três touros que fizeram a base do gado Nelore aqui, né? O gado brasileiro todo. Nós começamos a ver que o gado estava ficando muito consanguíneo. Há décadas já estavam concentrados nessas linhagens. Aí então achei que era hora de buscar na Índia um novo gado lá que trouxesse, que pudesse contribuir para o gado que já foi desenvolvido aqui. A dificuldade foi muito grande. Não havia infraestrutura nenhuma lá. A gente teria que construir tudo lá. Então deu início à construção, primeiro do laboratório. Foi feito um laboratório que se adequou à transferência dos embriões. Posteriormente foi feito um curral de manejo. E como não havia possibilidade de se comprar ou se adquirir um tronco de manejo lá, então a gente providenciou também a exportação de dois troncos de manejo. Para se comprar as vacas era um sacrifício também. Não tem cerca, não tem nada, o gado está solto. Não é você chegar numa propriedade e as vacas estão à venda, você compra. Não, você tinha que conversar com o dono e convencê-lo a vender a vaca, porque eles tratam a vaca como um animal de estimação. Então... E as decisões são tomadas pelo chefe da aldeia. Então, se é para comprar um determinado animal lá, às vezes você não consegue comprar, não, porque o chefe da aldeia é contra. De repente chegou o chefe da aldeia lá. O que, que vocês querem aí? Não, nós estamos olhando o touro, é um touro muito bom e tal, para talvez a gente adquirir. Ele se ofendeu e começou a berrar em voz alta, você some daqui, some daqui. E esse que era o nosso contato, disse, ó, vamos entrar no carro e vamos embora, porque vai complicar o negócio aqui. Então é uma dificuldade danada. Numa aldeia, ele aceitou, tá, então vou vender a vaca. E como lá não tem papel, não tem registro, não tem nada, a gente sempre estava preparado. Comprou a vaca, já pega um caminhão, carrega, caminhão comum, não existe caminhão de transporte de gado. Então tinha que encostar num barranco, amarrar a vaca, botar em cima do caminhão e levava desse jeito. Ia uma vaca em cada viagem. As dificuldades são tremendas lá. Bom. Aí então tá, nós vamos pegar um caminhão para levar. Ele falou, não, só amanhã. No outro dia, quando chegamos lá para buscar a vaca, aí ele nos contou o que era o negócio. Ele ficou a noite inteira rezando com a vaca, pintou a vaca inteirinha, pintou os chifres, botou aqueles colares, preparou como se fosse uma noiva para um casamento. Aí sim, agora eu entrego para vocês. Estão fazendo agora, poderia ter ocorrido há 20 anos atrás, se não fossem as dificuldades que nós tivemos da burocracia, tanto aqui no Ministério da Agricultura. Então o governo brasileiro estava realmente
completamente avesso a que se importasse os embriões, porque como o Brasil já na época era exportador de carne, eles achavam que isso poderia abrir uma brecha para que os nossos concorrentes falassem que a gente estava introduzindo novas doenças aqui, com a possibilidade de fechar esse mercado. Acabou, eles se entenderam que realmente era uma coisa muito importante e aí inverteu. Eles passaram a trabalhar para dar cobertura e tudo. Vencemos a burocracia aqui no Brasil, nós tivemos que lutar com a burocracia na Índia, que é maior do que no Brasil. Motivos principalmente culturais dele, com relação ao gado e o que se faz com o bovino, mas também uma forma de eles se defenderem com relação a qualquer introdução de uma doença nova, que foi o estabelecimento de quarentenários aqui no Brasil, para que se pudesse trazer esses embriões, descongelar e transferir. Hoje em dia tem 21, 22 anos que começou esse trabalho, né? Então esses embriões chegaram aqui há 7, 8 anos no máximo que chegaram aqui. Uma coisa que vale a pena chamar a atenção é que o Brasil em 71 acho que não conseguia, não exportava nada, não tinha exportação quase nenhuma. E hoje em dia nós chegamos a ser os maiores exportadores de carne por causa da qualidade desse gado que foi sendo produzido. Aí começamos a fazer exposições e com sucesso muito bom. Enquanto nós fizemos isso, quando eu resolvi parar de fazer o gado de exposição, nós encerramos no ano como melhor expositor e o melhor criador. Aí eu resolvi parar com a exposição por uma questão de mais de tempo. E continuamos com alguns leilões. O Hélio era um leilão do Orestinho Orestes Prata, que era feito na exposição. Entramos no leilão do Orestinho e trouxemos o leilão para a Mata Velha. Aí foi que ficou o nome de Elo de Raça. A gente não consegue deixar isso, porque realmente faz parte da vida da gente, né? Tanto tempo que faz parte. Resolvi levar muito a sério o negócio. Eu acho que qualquer negócio é ou para frente ou para fora.